Vai começar um jogo aqui, eu já vou, tá? Antes de você dormir, espera só um pouquinho. 5 minutinhos eu volto. Você vai ter seu preço. Thank you.
Deu um intervalo, deu meio tempo aqui. Eu te desejo a boa noite. Desejo que você tenha uma boa noite de sono. Que você durma bem, descanse. Que você acorde bem amanhã, disposto. E que logo, logo a gente vai se ver. Eu tô cheio de saudade. Cheio de vontade de te abraçar, te beijar, fazer carinho. Conversar, rir, brincar com você. Fazer tudo que a gente gosta, né? Quando a gente tava junto. Ver uma série. Fazer umas loucuras na madrugada. Boa noite, eu te amo, viu? Aí, tá ali. Amém, amor. Nós também te amamos muito. Tô doido pra te ver, te beijar, te sentir. Fazer essas loucuras de madrugada. Beijo. Boa noite, vá com Deus.
Te amo, Carla Lazar, minha futura esposa. Te amo, Jordão Augusto, meu futuro marido. Te amo. Te amo, Carla Lázaro, minha futura esposa. Isso é melhor do que ler. Te amo, Jordão Augusto, meu futuro marido. Te amo.